Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez no nosso programa diário Palavra de Deus Meditada, onde a Palavra de Deus toca o seu coração. No dia de hoje, nós temos a alegria de ter conosco a nossa irmã, irmã Denise, que vai partilhar a Palavra de Deus para nós. Antes de irmos para a meditação da Palavra de Deus, Peçamos a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Boa tarde, meu irmão e minha irmã em Cristo. Nesse dia em que nós celebramos de novo, estamos aqui junto para a palavra de Deus meditada. E hoje, então, nós vamos pegar a leitura de hoje. E a leitura de hoje é do livro da Sabedoria, do capítulo 2, versículo 1, 12 a 22. Interessante esse livro porque ele vai nos dizer uma coisa que a gente vive no nosso mundo atual. Olha só o que diz. A pessoa ímpia diz assim: Vamos armar uma cilada para o justo, porque ele nos incomoda e se opõe às nossas ações. O justo reprova as transgressões que a gente comete e nos acusa de faltas contra a educação que recebemos. Ele declara ter o conhecimento de Deus e se diz filho do Senhor. A leitura de hoje da sabedoria nos lembra aquilo que os ímpios pensam dos justos. O ímpio não suporta o justo. O justo ele é condenado pelo ímpio, por quê? Aqui, sabedoria já nos diz: porque ele nos incomoda. Quantas vezes a justiça incomoda aos que não são justos. Falar de pão, falar dos pobres, falar de quem mais precisa, falar das pessoas pequenas, falar das injustiças feitas aos povos, à natureza incomoda. Por que incomoda? Incomoda porque se opõe à àquilo que os outros fazem. Os injustos não ligam para isso. O injusto não liga se tem gente morrendo de fome. Se tem miséria, se tem injustiças, se o nosso mundo está sendo dilacerado, se a nossa natureza está sendo acabada, se os rios estão sendo poluídos, se a nossa mata está sendo destruída. O injusto não se preocupa com isso. Ele não quer saber dessas coisas. Então ele se incomoda quando o justo fala, né? quando o santo fala. E ele vai dizendo, ele vai continuando a dizer: não, vamos então fazer mal, vamos fazer mal ao justo, vamos reproverar, vamos falar mal, vejamos se ele é verdadeiro, vamos comprovar a fé fazendo todo o mal contra ele. Só que o injusto esquece de que quem está perto do justo é Deus. Então também nós, na nossa vida, quando a injustiça bater em nosso coração, bater à porta da nossa casa, bater à porta das situações, a gente vai sofrer. Vai sofrer injúrias daqueles que não compreendem o amor de Deus. Vai sofrer injúria daqueles que não aceitam o projeto de Deus. Vai sofrer injúria daqueles que não compreendem quanto que Deus é bom e misericordioso. Muitas vezes a pessoa vai à missa quer ser boa, e o injusto vai lá e fica gozando. Olha ali, que é seu santo. Olha ali, só está na igreja. E Isso às vezes nos entristece. Mas não precisa ser assim, meu irmão e minha irmã. Porque quem está conosco é o Senhor. E o salmo de hoje, ele também vai nos dizer isso. E é muito lindo, porque ele diz assim, ó, do coração atribulado está perto o Senhor. Do coração atribulado está perto o Senhor. E o Senhor volta a sua face contra os maus e protege o justo. Essa é a nossa riqueza, essa é a nossa certeza, essa é a nossa consolação. No mundo onde a injustiça vai bater em nossa porta, onde os maus falarão contra nós, onde sofreremos também injúrias. Nós temos que ter a certeza e a confiança de que o Senhor está perto do coração atribulado. Ele está perto daqueles que se confiam nele. E ele diz: "Muitos males se abatem sobre o justo, mas o Senhor os liberta." Então essa quaresma nós somos convidados a caminhar na justiça de Deus, a caminhar no amor do Senhor, a trilhar os caminhos certos. A buscar no senhor a nossa força e mesmo se o mal vai tramar ciladas contra nós, mesmo se o mal vai colocar nós em provas, nós temos um refúgio que é o senhor, nós podemos dizer não do meu coração atribulado, o senhor está perto. Eu tenho alguém que é meu refúgio, eu tenho alguém que cuida de mim, eu tenho alguém que está ao meu lado, e ele diz assim. Mesmo os ossos ele vai guardar. Que coisa mais linda! Não vai deixar nada se perder. E também o livro de hoje está nos falando de Jesus. Quem mais do que ele foi injuriado? Quem mais do que ele foi caluniado? Quem mais do que ele foi colocado em um momento de dificuldades e foi injustiçado? Logo, nós vamos acompanhar toda a trama de Jesus diante do sinédrio, o quanto que ele foi caluniado por aquilo que fez. E ele só fez o bem. E o salmo diz assim: os seus ossos serão guardados e nenhum deles irá se quebrar. Que foi o que aconteceu com Jesus na cruz. Então, nós temos um exemplo. Nós temos um Deus que cuida de nós. Nós temos um Deus que está ao nosso lado. Por isso, Confiemos nele, mas façamos também o que o salmo nos diz: clama o justo e o Senhor bondoso o escuta e de todas as angústias o liberta. Que possamos então sempre clamar ao Senhor, nos colocar em oração, pedir ao Senhor, que é bondade e misericórdia, que ele volte a sua face sobre nós, que cuide de nós. Rezemos então meu irmão e meu irmã essa quaresma para que a justiça sempre prevaleça em nosso coração e que mesmo na injustiça possamos sempre clamar ao Senhor, porque é ele que cuida de nós.